foge. Galera. Ai, meu Deus, o abominável vai me matar, velho. Corre, Hulk. Corre, Hulk. Às vezes na vida a gente tem que correr para poder vencer, Hulk. É verdade. Vai, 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 vai. Beleza, eu pego o carro. Cadê ele? Ah, não deu tempo. Ele é muito rápido. Então toma. Toma um socão. Toma um socão. Nossa, meu amigo. Peguei, peguei. Agora meu golpe especial. Segura. Ah, toma. Tá caindo no caminhão. Nossa. Não vai bater palma pra mim, não. Peguei. Nossa, mano. Galera, o abominável é muito forte. Ai, pula, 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 pula. Nossa. O Hulk tá passando mal aqui, vai vencer, mano. Lá vem ele. Faleceu. Nossa. Nossa. Minha nossa. Eu tomei um socão, velho. Galera. Vai, vai. Nossa, mano. Ele é muito rápido. Eu vou apanhar. Ai, ai. Corre, corre, Hulk. Corre, Hulk. Como é que eu vou fazer pra ver se eu abominável? Nossa, mano, ele é muito rápido. Vou apanhar. Ah, não deu tempo, não deu tempo. Ah, o caminhão, ele vai tacar um caminhão em mim. Caraca, ele tá com um caminhão em mim, velho. Não acredito, não. Não acredito. Pega o carro, Hulk. Acertei. Acertei. Foge, Hulk. Nossa, eu tenho que dar o super pulo do Hulk pra fugir. Cadê ele? Minha nossa! Errei! Não, o Hulk tá com o lado errado. Como é que o Hulk fez isso? Não, vai, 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 vai. Pula, pula, pula. Ele tá atrás de mim. Bora. Toma. Mais uma. Aí. Peguei. Não, ele me pegou. Ai, meu Deus, minha nossa. Acertei. Toma. Toma. E agora? E agora, galera? E agora? Minha nossa. Não. Nossa, ele é muito forte. Vou ter que correr. Vou precisar ir pra uma área deserta. Aqui na cidade essa luta não vai dar certo. Já sei, eu vou correr lá pro deserto. Meu Deus, eu perdi ele de vista. Tá atrás de mim já. Nossa, apanhei. Tomei um socão. Levanta, Hulk. Ai, nossa. Mano, que socão. Levanta. Ai, corre, corre, corre. Nossa. Esfregou a cara do Hulk na... Não. Ah, pegou, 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 pegou. Minha nossa, levanta. Ai, vou pegar aquele helicóptero aqui quebrado, vou tacar nele. Bora, bora. Pega. Lá vem ele. Toma. Minha nossa. Ai, corre, Hulk. Não, Hulk. Ah, meu Deus. Ai, meu Deus. Nossa, tá difícil vencer o abominável. Tá difícil, tá difícil. Mas a gente vai conseguir. Agora. Nossa, na hora que eu ia bater nele. Nossa, mano. Minha nossa, na hora que eu ia dar o especial nele. Nossa, mano, ele tá batendo demais no Hulk. Pula, Hulk. Nossa, eu tentei pular pra me salvar, velho. Vai, vai, levanta. Ah, pegou, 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 pegou. Ah, galera, eu vou morrer. Não vou, não. Não vou, não. Foge, Hulk. Ai, meu Deus. Toma. Toma. Nossa. Levanta. Bate nele, Hulk. Ah, meu Deus. Galera, tá difícil. Pega o avião. Cadê? Ah, meu Deus do céu, não deu. Pega ele. Pegamos, pegamos, pegamos. Toma.
armar. Sequência de chute do sofá. Ai, mano, por que que o meu show... Ah, velho, ele vai matar o Hulk. Vai. Vai. Toma. Vai, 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 vai. Pula, Hulk. Boa. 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 Vai, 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 vai. Dorme. Dorme. Ah, mano, não dorme. Ele é muito forte, velho. Agora. Bate, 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 bate. Aê. Nossa. Que dificuldade, galera. Que dificuldade, mano. Consegui me vencer, velho. Não acredito, mano. Caraca, galera. Que sufoco, mano. Não, não. Vou ter que finalizar ele aqui com um golpe especial. Smash. Mano do céu. Que dificuldade, velho. Que dificuldade pra vencer. Mas vencemos. Galera. Derrotei o Abominável, consegui derrotar o Abominável, mano, com o Hulk, velho. O Hulk passou mal, velho. Vou falar uma coisa pra vocês. Eu nunca vi o Hulk apanhar tanto igual apanhou nesse desafio aqui. Nem com o Superman ele apanhou tanto assim, velho. Tá louco? Galera, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o seu like aí, se inscreva no canal. E olha, deixa sugestão, se você quem que você quer ver aqui como os novos desafiantes do Hulk, ó. Lembrando que aqui já teve Superman, já teve Homem-Aranha, acho que já teve o Hulk vermelho também, não lembro, eu acho que já teve também. E agora foi o Abominável, mano, esse aqui deu trabalho, mas tá aqui, ó, derrotamos, vencemos o Abominável, mano. É isso aí, eu sou o IR Games e eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E até a próxima, valeu!